Aí, mano, fica na moral, isso é um assalto, fica na moral. Vem pra cá, mano, vem pra cá e abaixa a mão, Baixa a mão, mano, não tem nada, isso é um assalto, começou a trabalhar agora, isso é um assalto, tá pensando que é o quê? Isso é assalto aqui, ó, R$4,98? R$4,98? Caralho, fiado, no coração agora. E o meu, mano, quando tira aqui pra pagar isso aqui? Eu não consigo mais abastecer meu carro, mano. Que isso, mano, não consigo mais abastecer, R$4,98, mano.